Toda cultura, os números aparecem no instante em que é preciso quantificar alguma coisa. O rebanho, os alimentos, as pessoas. Uma necessidade tão natural como natural é a necessidade que a criança tem de brincar. E, aliás, as brincadeiras contribuem muito para as crianças conhecerem os números. No dia a dia, os números nos ajudam a resolver inúmeras tarefas e vários desafios. Eles também expressam, vez por outra, nossas esperanças e nossas alegrias. Os números aparecem muito também nos jogos, momentos que agradam demais as crianças. Mas é no reino destas crianças, no mundo infantil, que podemos melhor observar e admirar não só o caráter lúdico dos números, mas de toda a matemática. Então, como se explica o fato de que algo que surge de forma tão espontânea e prazerosa, algumas vezes na escola, acabe virando aborrecimento, aversão? Numa palavra, um grilo. Para solucionar esse e outros grilos, vamos conversar durante esta série sobre como eles acontecem na prática, em diversas situações em sala de aula. Aré, passeando na lagoa. Eles sabem contar muito bem, até 40, 50. Entendem também de adição. Por exemplo, eles fazem 2 mais 3, eles fazem 4 mais 5, juntando os dedinhos. Mas quando tem que fazer 8 mais 5, eles se enrolam e não conseguem. Tentei explicar dizendo, coloque 8 na cabeça, conte 5 daí pra frente. Mas eles não entenderam nada. O que é que eu faço? Primeiro, eu acho que é importante a gente refletir sobre como esses alunos estão pensando a adição. O que que eles consideram que adição é? 44 vai juntar com 24. Aí eu vou juntar isso tudo e vou chegar a uma conclusão que eu tenho um resultado. Juntar serve para você chegar ao resultado da conta que você quer. Eu tenho 10 bolinhas e tenho 15 dados. Vou ter que pegar as 10 bolinhas, juntar com os meus 15 dados para saber o resultado. Isso que é adição. Eles provavelmente consideram que adição é juntar quantidades. Assim, quando eles fazem 3 com 2, eles juntam os dedos. Agora, quando a professora pediu para fazer 8 mais 5, do jeito que ela explicou, eles não estavam mais juntando quantidades. Digamos que eles estavam acrescentando 5 ao 8, ou estavam, talvez, contando de 8 para frente, 8, 9, 10 e tal, contando para frente. Quer dizer, não era mais o mesmo significado de adição que eles tinham aprendido no começo. E daí começa a confusão. Daí eles passam a não entender mais. Porque, no fundo, aqui nessa situação, na história dessa professora, aparecem dois significados da adição. O de juntar e o de contar para frente. E o de contar para frente as crianças não entenderam. Não tinham experiência suficiente para entender esse significado. A gente pode se perguntar como é que as crianças vão entender esse novo significado do contar para frente. Uma maneira que é razoável é você deixar as crianças brincarem com palitos, com materiais concretos, fazerem as adições com essas coisas. Fazerem 8 mais 5, 7 mais 8 com palitinhos, com palito sorvete, com contas, fichas, qualquer coisa assim. Agora, existem também outros recursos. Um recurso muito simples
por exemplo, que ensina as crianças a contar para frente, quer dizer, ensina, não é bem assim, elas percebem nessa situação, um recurso muito simples é um tipo de jogo. São os jogos de trilha. Parou, quanto deu? Sim. E aí, ó? Aonde que a Joana está, gente? Aqui, dois, espaço e a vez. Aonde que a Joana estava? Três. Aqui, mas aqui, pra onde, a vez. Pra onde que ela vai? Quem é que sabe dizer agora? Pro 12. Pro 12? Ela tirou quanto? Cinco. Ela estava aqui, ela vai pro 12. Ela estava aqui, né? Então, ela do 3 já foi pro 7, agora vai... Por que ela vai pro 12? 7 mais 5 vai dar? 12. Vamos lá, ó. Passe a vez. Vamos ver se dá, vai dar 12 mesmo? 7. Vamos contar 5? 1, 2, 3, 4, 5. Repetindo esse jogo com toda a classe, em pouco tempo as crianças perceberão que podem fazer adição contando para frente. Ou seja, perceberão que a adição também tem o significado de acrescentar. Se não fizer o jogo, elas também perceberão isso à medida que vão tendo experiências que envolvam números e adições. A única diferença é que, jogando, elas perceberão essas ideias mais rapidamente. Pronto? Sim. Conta. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mesmo tendo muita prática de sala de aula, muitas vezes temos dificuldade de entender como o pensamento da criança opera frente a determinadas situações. É o que acontece com o tipo de resolução que as crianças fazem com muita frequência quando têm de resolver uma questão de subtração como esta. O álbum de figurinhas tem 80 figurinhas. Já arrumei, quer dizer, já consegui 26 figurinhas. Quantas me faltam para completar o álbum? Por exemplo, crianças de segunda série muitas vezes não fazem subtração nesse problema. Elas fazem o seguinte raciocínio. Veja bem, elas têm 26, precisam chegar no 80. Então elas fazem assim: de 26 para 30 faltam 4, de 30 para 80 faltam 50, 4 mais 50 vai dar 54, então faltam 54 figurinhas. Então, na verdade, as crianças usam, para fazer esse problema, elas usam adição. Perceba que, quando elas usam adição, elas estão fazendo uma resolução perfeitamente correta. Agora, a pergunta que surge é, por que que elas não usam subtração? Para elas, subtrair é tirar. Normalmente, é assim que elas começam a aprender subtração e elas devem ter isso na cabeça quando chegam na segunda série. Subtrair é tirar. O problema não pede para tirar coisa alguma. O problema pede para ver quanto falta de uma quantidade para outra. E elas ainda não associaram esse quanto falta à subtração. Nós estamos vendo que a subtração tem mais de um significado: o tirar e o quanto falta. Aí nós nos perguntamos, como é que a professora pode ajudar a criança a descobrir que a subtração tem o significado de quanto falta? Olha, uma das melhores atividades para isso é a resolução de problemas. Maria já usou 52 folhas do caderno dela. O caderno tem 96 folhas. Quantas folhas ainda sobram do caderno de Maria? Carlos já usou 23 folhas de um caderno de 50 folhas. Quantas folhas ainda faltam para ser usadas? Muito bem, esses dois problemas, eles são muito parecidos, eles envolvem situações muito semelhantes. Agora, isso foi feito de propósito, naturalmente. Foi feito de propósito porque, no primeiro problema, é um problema quase evidente por causa da pergunta, é quase evidente que a criança deve fazer uma subtração. A pergunta é quanto sobra, né? Então, a criança faz a subtração porque é quase evidente. O segundo problema é aquele problema em que aparece a pergunta do quanto falta. Não é evidente a subtração, mas como a criança acabou de resolver um problema com uma situação parecida, ela acaba percebendo que a subtração se ajusta também a esse segundo problema. E daí ela acaba percebendo
pelo menos por um instante, pelo menos nesse momento que a subtração se relaciona com o quanto falta. Isso é o começo de um aprendizado, quer dizer, ela, a primeira vez que ela faz isso, ela percebe, pode ser que perceba para sempre, mas pode ser que precise fazer algumas outras vezes. Isso, é claro, é um processo. Não basta fazer uma só vez. É, também essas duplas de problemas, especialmente preparadas para entender o significado de uma operação, elas têm que aparecer junto com outros problemas. Isto é, não é correto você dar dois problemas só, porque a criança nem tem tempo de se concentrar. Também não é correto você dar cinco problemas, todos de subtração, porque aí a criança não vai raciocinar. Percebendo que todos são de subtração, ela começa a fazer um número maior menos o menor. O que tem que acontecer é você trabalhar com problemas, grupos de problemas variados, onde no meio deles apareçam esses dois probleminhas preparados para a criança entender o quanto falta. Como vimos, um significado da subtração está ligado ao tirar e outro está ligado ao quanto falta. Agora nós vamos trabalhar um terceiro significado. Veja como um aluno resolveu o problema. Carlos juntou dinheiro e já tem R$73. Maria economizou mais ainda e já tem R$121. Quanto ela, Maria, tem a mais que Carlos? Veja como um aluno resolveu o problema. 73 mais 121. Por que será que as crianças não percebem nesse problema que devem fazer 121 menos 73? Bom, existem duas razões mais evidentes para o erro. O primeiro é a palavrinha mais. Agora, existe uma segunda razão para o erro. Essa segunda razão é um novo significado da subtração que está embutido no problema. Nós já vimos que a subtração significa tirar e também serve para a gente ver quanto falta. Agora, nesta situação do problema, existe um outro significado que é verificar qual é a diferença entre duas quantias. Eu digo diferença porque quando você vai ver a diferença entre duas quantidades, você vai ver quanto uma tem a mais ou quanto uma tem a menos que a outra. E o problema pergunta quanto tem a mais. Então é um problema que envolve diferença. E por envolver diferença, envolve subtração. Só que é um significado da subtração com o qual as crianças não estão acostumadas, elas ainda não construíram esse significado. Resolvendo problemas, a criança chega nisso. Ela descobre sozinha. A mãe de Lígia tem 158 centímetros de altura. Lígia só tem 109 centímetros. Quanto falta para Lígia alcançar sua mãe? Uma outra forma de perguntar, qual a diferença de altura entre as duas? Ainda uma outra, quantos centímetros a mãe de Lígia tem a mais? Para responder a primeira pergunta, então elas fazem a subtração, 158 menos 109, que dá 49, e resolvem a primeira pergunta, respondem a primeira pergunta. Quando chega na segunda pergunta, a segunda pergunta se refere à diferença de alturas entre a menina e a mãe. Bom, diferença é uma palavra conhecida no dia a dia, de modo que as crianças acabam percebendo que essa diferença é a mesma coisa que o quanto falta. Isto é, a diferença são aqueles 49 centímetros. Agora, a terceira pergunta é aquela onde as crianças erravam. É o quanto tem a mais. Só que, nesse caso, a terceira pergunta dá para ser respondida facilmente, porque a criança está refletindo conjuntamente com as perguntas anteriores. Então, quando se pergunta quanto a mãe tem a mais de altura, como ela acabou de perceber que a diferença entre as alturas era 49 centímetros, isto é, como ela acabou de responder à segunda pergunta, então ela não tem nenhuma dificuldade, ela reflete um pouquinho e vê que esse quanto tem a mais é a própria diferença. Carrocinha pegou,
Às vezes, nós achamos que as crianças se distraem, não leem os problemas e, por isso, erram as respostas. Mas o que pode estar acontecendo é que elas não entendem direito o que se pergunta, por desconhecerem certos significados das operações. Aí, não usam a operação correta na hora de resolver problema. É esse um grilo que a gente pode ajudá-los a resolver. Há outros significados para adição e subtração, sem contar os significados de multiplicação e da divisão que nós não exploramos. Tomando como base o que você viu, você pode pensar neles e observar se realmente os alunos compreendem o significado de cada operação.